Fechado, galera, tudo bom? Antes de começar esse vídeo, mano, é só um minutinho da atenção pra vocês aí, mano. É o seguinte, não esqueça de estar clicando aí no sininho pra você não estar perdendo nenhum vídeo meu, porque o YouTube está muito bugado, ele não está notificando, ele está demorando muito pra notificar os vídeos. Lembrando, vídeos do canal são as 11 horas e às 18 horas foi feita uma votação lá no Twitter e vocês falaram que esse seria o melhor horário de todos para vocês estar assistindo. Então, 11 horas da manhã e às 18 da tarde, esse é o horário do canal, beleza? Então eu conto muito, muito com a ajuda de vocês, velho, para estar vendo essas séries. E muito obrigado mesmo pela força que vocês estão dando aqui no começo. E é isso aí, mano. Então, bora pro anime, porque hoje eu e a Duda, nós vai estar treinando pro exame Chunin, velho, e aconteceu alguma coisa aí, mano, apareceu um inimigo no meio disso tudo. Mano, isso aqui tá louco, então eu conto com o like de vocês, vamos bater a meta de 2000 likes, que é isso aí. Então, bora pro Naruto. É nóis, moleque! E beleza! Entrei aqui no meu mundo de ninja e, velho, hoje o episódio vai ser muito, muito louco, então eu conto com o like de vocês. E é o seguinte, vocês já estão perguntando, Sky do Céu, por que que está usando essa skin da Duda? O que que está acontecendo? É o seguinte, eu perdi lá numa posse com o Nê, na série dele troca, agora eu tenho que usar por 3 dias essa skin. Então é isso aí, quem quiser confere lá o episódio lá que eu vi com ele, que foi de Dragon Ball. Enfim, bora pro vídeo que está muito doido. Vamos ver aqui então os novos participantes da série, que deixaram um comentário muito doido aí, e uma frase eu acabei colocando aqui, né? Se você também quer participar disso, então você se inscreva no canal, divulga pros seus amigos e, mano, coloca aí o seu nick do Minecraft e uma frase, alguma fala meio doida. Vamos ver desses caras aqui como que é. Aqui, Sky vai ser o próximo Hokage, eu tenho certeza. Caraca, mano, esse Creeper é bom, hein? Vamos ver esse aqui, ó, o moleque pirado. O cara é doido. Eu quero ser o Rock Lee. Sky, por favorzinho. Mano, o Rock Lee, ele é um sensei já, entendeu? Nessa geração que nós estamos, ele já é um sensei, não tem como você ser o Rock Lee. Mas eu vou te apresentar ele. Ah, vamos ver aqui o que mais tem aqui. Naruto Jr. esse aqui é engraçado. Mano, vamos ver se vocês conseguem ler isso aqui. Não, não conseguiram? Então eu vou ler pra vocês. Coitado, peço que escreveu errado, mas não tem problema. O meu nome é Naruto Jr. Cada ninja merece. Posso participar da sua equipe. Eu sou um Uzumaki. Um Somaki. Esse aqui foi doido. Vamos ver isso aqui. Bat Sans. Não tá assustado, né? Moleque medroso. Mano, isso aqui é uma das frases cruciais do Naruto clássico. É o seguinte. Começa o Sasuke falando pro Naruto essa frase. Quando ele sai pela primeira missão que eles enfrentam ninjas de outra aldeia. Que daí depois o Naruto ele pega, enfim, com uma kunai na mão dele. Pra tirar o veneno, alguma coisa assim, inflamação e tal. E aí o Sasuke fala isso pra eles. E depois o Naruto fala quando eles encontram o Orochimaru lá na floresta. Ele fala tipo pro Sasuke se ele está com medo, né? Garoto medroso. Quando o Naruto consegue finalmente liberar o chakra da Kyuubi. Enfim, vamos ver aqui. Ah, esse aqui já foi. Esse cara já foi. Vamos ver se tem mais alguém aqui. Rapaz do céu, tem outro que... Mano, é dessa vez o ADM pôs gente aqui, hein? Vamos ver. O Snooks, vamos ver. Eu sou a reencarnação do Hashirama e vim pra trazer de volta o clã Senju. Caraca, mano, o bicho tem o sangue da madeira. É assim, é o Mokutun. Desculpa se eu estiver pronunciando errado, mas é com M. São os que tem, né, o Kagenkai do chakra da madeira. Os demais são a mistura de água com terra, se eu não me engano, que consegue fazer madeira. Mas enfim, isso é só um que consegue, né? Porque ele tem o DNA do Hashirama. Então aqui é o Senju Clan. Muito legal mesmo. Vamos ver esse aqui, o Gohan Game já foi. Vamos ver esse aqui, o Sido Uchiha. Esse cara é filósofo, hein? Dizem que os olhos são as janelas da alma, que eles refletem a alma. Vendo os meus olhos, pode ver quanto convulsa a minha alma é. Eu não entendi muito bem, meu amigo, mas tudo bem. Vamos continuar aqui, que isso aqui tá bala, mano. Nossa, mano, ainda hoje tem o treinamento do Chunin, velho. Eu tenho que correr, eu só tenho que ver os meus amiguinhos aqui que apareceram. Edu Bugadão. Chega de guerra, eu trarei paz a todas as aldeias. E nunca haverá mais guerra. Eu serei o melhor Hokage. Pera aí, amigo, eu serei o Hokage. Um dia você verá. E pra isso preciso acabar com esses ruins que acham que pode ser bom.
Não, meu amigo, eu que vou ser o cara que você tira a mão daí. Opa, tem mais um aqui, não. Esse tá no hotel 5 estrelas, mano. Você é louco, tio. Você é ricão mesmo, hein? Eu tenho nuggets, os... O tira bom, o tira morto. Eita, mas esses caras também é agressivo, não é mesmo? Vamos ver se não tem mais... Acho que não tem mais ninguém. Eu já vi todos. Então é o seguinte, o que eu tenho que fazer agora? Eu tenho que procurar a Duda, mas eu não sei onde ela... Na verdade, eu sei mais ou menos onde ela tá. Ela falou que ela tá lá atrás, dos coisas dos Hokage, que fica lá as cabecinhas dele, né? De quem já foi Hokage, quem é o Hokage. Ela tá lá atrás treinando. Então eu tenho que ir lá encontrar ela. Deixa eu ver isso aqui. Isso aqui é o Blacksmith. Isso aqui é o cara que faz arma. Ih, rapaz, mas não tem ninguém aqui, não. Eu ia pedir pra fazer umas kunai boladona pra mim, que ó, pum! Você é louco, mano. Tô cheio de kunai. E o Naruto, filho, amanhã tem que conversar com ele, mano. Deixa eu ver se esse tá aberto aqui. Ah, tá fechado, mano. Tá fechado. Ai, ai, eu vou sentar lá em cima ainda um dia. Eu vou sentar, vocês vão ver, mano. Vocês vão ver, velho. É o seguinte, eu queria falar com o Naruto pra ver se ele me ensinasse mais uma coisa. Porque eu só aprendi até agora um jutsu. Eu tô muito blado. Mas ele falou que ia ter uma surpresa muito da hora pra mim. Que ele pegou do pai dele. Que ele desenvolveu junto com o pai dele. Né? Que é o pai dele que inventou essa técnica. Então, nesse caso, foi o Minato, mano, que inventou essa técnica. Eu não sei o que é, mano. Eu tô muito ansioso pra saber o que é essa técnica que ele vai passar pra mim. Ele falou que o pai dele faz de uma maneira e ele faz de outra, né? Então, tem várias coisas que o Naruto sabe fazer. Desde o Rasengan e também o teletransporte, né? A velocidade. Eu sei que o Minato faz com kunai. E o Naruto não faz com kunai porque ele usa a outra velocidade dele, que é muito rápido. Que é quando ele entra no modo Biju, que é no modo Kyubi. Caraca, eu tô aqui em cima já, mano. Que doideira. Mano, muito bonito esse lugar aqui, velho. Caraca, mano. Vai começar agora o treinamento Chunin, mano. Eu não posso nem acreditar que daqui uns dias vai começar. Finalmente... O exame Chunin, mano, vai ser o torneio, vocês estão ligados, velho? Vai ter ninja de tudo que é canto aqui, mano, tudo que é canto, mano. E nós vai ter que batalhar pra ver quem se torna Chunin. E fora que eu não contei ainda pro Naruto que o Pain tá doido, ele quer invadir aqui e destruir tudo. Que é isso aqui? Ah, aqui é pra pagar, mas aqui... Mano, eu não vou pagar nada não, mano, você acha que eu vou pagar alguma coisa? Você é doido, vou ficar aqui não, caríssimo. Mas é bonito aqui, hein, vou comprar essa casa pra mim aqui, mano. Vou comprar essa casa aqui. Duda falou que está me esperando lá embaixo. Só que eu não faço nem ideia como eu vou descer. Acho que eu tenho que descer pela água. Deixa eu ver se tem como descer por um outro cantinho, mais de boa, de boinha assim. Só ver. Cara, e também meu sensei, o Naruto, falou que tinha deixado umas coisas escondidas aqui, que nós ia ter que fazer uns objetivos pra conseguir pegar. Eu queria muito saber o que era, mano. Mas, velho, como é que eu vou descer aqui, mano? Mó perigoso, fi. Você é louco, mano, a altura disso. Eu não sou um ninja dos ninjas ainda. Ele esqueceu que... Não me ensinou a me controlar o chakra direito ainda? Você é louco, velho. Tem que falar com a DM pra ele me arrumar um outro sensei, mano. Tá? Trocar, ver se tem como eu resetar esse meu char aqui e começar outro. Porque tá difícil, mano. Tá difícil. Contar a verdade pra vocês. Enfim, deixa eu descer pela água aqui mesmo. Porque o bagulho vai ser doido, mano. O bagulho vai ser doido. Deixa eu ver se ela tá aqui, né? Falando nisso. Ela era pra ela estar aqui, mas eu não tô vendo ela, não. Ué. Mas que doideira é essa? Ai, meu Deus, o que que tá acontecendo com esse lugar? Ela falou que ia entrar hoje aqui no server aqui pra estar jogando aqui. Ela ia vir no meu mapa aqui. Que doideira foi essa, mas tudo bem. Ela falou que ia estar aqui hoje. Às 9 horas da noite ela tá aqui, não tá? Ah, eu vou ter que ligar pra ela. Tá, mas não sei o que aconteceu. Cadê o char dela daqui? Tudo bem. Mas não tem ninguém aqui, mano. Peraí, que treco na árvore é aquilo lá? Que demônio é isso? Que porra é essa, mano? Olá. Ah, mano, ô Marquinho, o que tu tá fazendo aqui, mano? Vai fazer minha thumb, rapaz! Que thumb o quê, rapaz? Sou ninja agora, ó. Ninja. Você tá brincando com minha cara, não é possível. Mano, vai fazer minhas thumb lá, velho, na moral. Então, não queria te falar nada não, mas o Orochimaru me pediu pra fazer uma missão aqui na Ilha de Konoha. Como assim uma missão, mano? Não, desembuchei, velho, na moral, cadê a Duda, velho? Não, na moral, mano, tô ficando boladão. Ele me pediu para eu vir aqui e sequestrar só uma ninja. Tô pistola, mano! Calma! Não, não. O bagulho vai ficar louco aqui agora, mano. Você quer lutar, é isso mesmo? Não, é óbvio, mano. Não, na moral, Marquinho. Pode vir, então. Que isso, mano? Tu também... Não, na moral, mano. Só toma. De graça. Ai, meu Deus. Caraca, mano, o Otimar tá estranhando bem mesmo, hein? Ah, mas só aprendeu isso só, mano? Só tem isso só? Não, eu tenho outros truques nas mangas.
Cadê seus truques, mano? Só toma. Só porque... Nossa senhora! Meu Deus! Calma aí! Pô, isso aí queima, tá, amigo? Naruto te treinou bem, mas não te treinou bem o suficiente. Eu acho que não treinou bem, não, meu. Ah, qual foi? Na moral, mano. Ô, você não vai contar pra... Não, na moral, o que aconteceu, mano? Cadê a Duda, velho? Relaxa, ela está segura, por enquanto. Não, como você está segura, mano? Ele não vai machucá-la. Pelo menos não agora. Ele precisa dela. Como assim? Nossa, tô ficando muito pistola com você, mano. Na moral, velho. Ela não vai morrer. Na moral, mano. Tu tem que desmuchar. Onde ele tá, mano? Tá o seu sensei, velho. Onde tá o seu sensei, mano? É, cadê ele? Cadê aquele vacilão, mano? Pra arrebentar ele, né? Não posso me informar, não posso me informar. Como assim? Então, cadê você? Vai lá pra toca o seu sensei lá, mano. Tá muito longe do seu alcance. Como assim tá muito longe do meu alcance, mano? Não, tu... Na moral, velho. Tu vai correr mesmo? Então corre, mano. Então corre, então, velho. Não vim aqui pra lutar com você. Na moral mesmo, Marquinhos. Nossa, tô muito pistola, velho. Tu vai vazar mesmo. Pelo menos não da vila. Não vim aqui pra lutar com você. Ok, vai dizer que o Orochimaru vai invadir aqui no exame Chunin também. É o que falta. Bom. Como ele já disse, você é muito sábio. Ih, rapaz. Eu não sabia que você descobriria tão de cara assim seus planos. Não, mas tu não vai me... Beleza, então, mano. Na moral, velho. Vou pegar não o... Posso vou... falar não, planos do meu mestre. Eu vou acabar com o seu mestre, mano. Você tá ligado que acabando com o seu mestre, acabou com você no servidor, né? É uma das regras daqui, né? Tu tá fazendo não. Guerra comigo, mano. Tu tá fazendo guerra comigo, velho. Pode mandar de recadinho pro seu sensei, mano. Eu vou pegar ele aqui, mano. Eu vou estar esperando ele, mano. Mano, eu tô muito pistola com seus clones, mano. Mano, vai ser eu sozinho, velho. Vai ser sozinho. Você sozinho, você tem certeza disso? Sim, absoluto, mano. Pode mandar ver, sério, velho. Vai correndo agora pro seu sensei, mano. Daqui a pouco ele te ama, vai. Vou te chamar assim, mano. Eu conheço. Sei como que ele é. Na moral beleza, mesmo. Então, estou indo embora, então. O quê? Já ele vai, por quê? Tá te chamando já? Talvez ele peça que eu sequestre não. Outra pessoa. Você volta aqui, mano. Volta aqui, velho. Mano. Cadê esse babaca, velho? Que viagem é essa, mano? Como assim? Eu nem sabia que dava pra sequestrar dentro daqui, mano. É meu mundo isso aqui, velho. Ferrou, mano. Deixa eu ver o que... Pá, pelo jeito eu vi que tem alguma coisa pra fazer aqui. Deixa eu terminar esse objetivo aqui, pelo menos. Cara, eu tô muito estressado, mano. Nossa, era pra eu estar treinando, velho. Agora sim, eu preciso ficar forte logo. Não tem só o exame pra eu fazer, exame Chunin. Exame Chunin nem importa mais direito, velho. Preciso saber onde o Orochimaru escondeu a Duda. Nossa, eu não vou nem conseguir fazer esse troço aqui direito, mano. Na moral, mano, eu tô... Caraca, mano, o Marquinhos tá muito forte mesmo, mano. O bicho tá pistola, velho. Eu quase morri, mano. Usei todo o meu chakra, velho. Ai, deixa eu ver se o sensei colocou alguma coisa decente. Nossa, meu sensei também não faz nada, né? O Naruto não faz nada, mano, pra me ajudar. Na moral, só me atrapalha, mano. Ele não faz nada pra me ajudar, mano. Eu vou ter que cortar caminho por aqui, velho. Ele acha mesmo que eu vou fazer por ali mesmo. É, ele vai se danar, mano. Ele só fica sentado lá o dia inteiro, porque ele é Hokage. Não me dá comida, não faz nada. Dura que tava me dando comida. E o Sasuke, ó, o Sasuke que era o vacilão, tá sendo mais gente boa. Caraca, então deixa eu ligar meu bagulho aqui pra andar, mano. Pera aí, concentrar o chakra. Agora vai, agora eu não caio, agora eu tô firme aqui. Mano, eu preciso saber o que tem lá, velho. Nesse baú. Ele falou que ia deixar alguma coisa útil do Minato, do pai dele, mano. Do falecido pai dele. Espero que realmente seja alguma coisa muito útil que me ajude agora o quanto antes, mano. Caraca, olha, ele tinha deixado... Isso aqui acho que era pra Duna, mano. Ele falou que ia deixar... Que isso aqui, mano? Caraca, isso aqui é do Minato, a kunai de teletransporte! Que ele usa... Tem até a marcação feita, eu só preciso saber controlar isso aqui. Deixa eu ver. Ai. Caraca! Mano, eu só preciso aprender a controlar isso aqui pra jogar vários de uma vez. Mano, agora sim esse trem vai ficar louco. Eu preciso treinar urgente e saber aonde que a Duda está, mano. Velho, onde que tá o boneco dela aqui do jogo, mano? Mano, tô preocupado, velho. Na moral, ó.